A banda da Carnista celebra este ano 161 anos. E nas suas festividades tem sempre um concerto que costuma acontecer na nossa sociedade, mas acreditámos que este ano poderíamos fazer um concerto aqui com uma sala bem composta, com gente muito maior que certamente nos vai dar o calor que nós precisamos. Este concerto que está aqui a acontecer era para ter acontecido no Ano Novo. É um concerto que acontece com a coprodução do Espaço do Tempo, que nos permite ter aqui uma cena muito interessante e que engrandece o nosso trabalho. Este ano escolhemos a temática da sustentabilidade ambiental. O que é que acontece? A Carlista tem 161 anos, mas quer ter muitos mais. Infelizmente, o ambiente não está a ser bem tratado por todos nós. Quisemos puxar esse tema para a nossa sociedade, para a sociedade montemorense, relembrar que uma pequena planta que todos nós temos em casa e cuidamos dela é um pequeno primeiro gesto daquilo que temos que fazer e daquilo que temos que nos preocupar com o nosso planeta. O nosso planeta, se não formos nós a cuidar dele, ninguém vai cuidar. E precisamos dele para que o futuro de casas como a Carlista exista daqui a 161 anos, daqui a 500 anos, estarmos aqui a fazer parte de Montemor, a fazer parte das nossas educações, dos nossos jovens. É por isso, com um enorme orgulho e prazer, que vos recebemos neste nosso concerto. Sem me querer alongar mais, vou dar a palavra ao nosso Presidente da Câmara, o Olímpio Galvão. Obrigado a todos pela vossa presença. Muito boa noite a todos. Muito obrigado por estarem aqui presentes neste concerto comemorativo do 161º aniversário da Sociedade Carlista. A Carlista nasce oficialmente em 1861 e nasce já com o nome de Sociedade Antiga Filarmónica Carlista. Por isso, estamos perante uma sociedade que deve ter à volta de 200 anos. Daí a sua importância e o simbolismo. A Câmara Municipal de Montemor Novo tem ajudado desde sempre e ajuda no presente e ajudará sempre no futuro as associações de Montemor Novo. Em Montemor Novo podemos contar em todo o concelho com mais de 160 associações muito ativas na intervenção cívica, na área cultural, na área recreativa, na área desportiva. Por isso, as associações são ajudadas porque merecem. A maior parte delas são geridas por pessoas que voluntariamente lá estão. As direções não são remuneradas e abdicam muito da sua vida pessoal, da sua vida familiar, para estarem à frente destas instituições. Por isso, muitos parabéns à Carlista, muitos parabéns ao associativismo em Montemor Novo. Montemor Novo é muito orgulhoso do associativismo que tem. Eu, como sabem, sou músico desta banda, por isso estar aqui fardado, desde os 12 anos, por isso há 13 anos sou músico, quer dizer, há 38 vá, e gostava de nos pedir aqui com uma quadra de uns versos que o nosso saudoso Celestino António escreveu de homenagem à banda da Carlista, e os versos costumam ser declamados pelo Carapinha, mas o Carapinha infelizmente foi apanhado pela Covid-19, tal como a Andreia, e para eles desejo as melhoras, rápidas melhoras. Mas Justino António dizia na sua última quadra o seguinte: ai, se eu chegar a velhinho e a não poder acompanhar, fico em qualquer cantinho, possivelmente a chorar. Parabéns, Carlista!
são vulneráveis aos animais e às coisas da natureza. São vulneráveis aos rios e vulneráveis às baixas que os abraçam. Sem usar ruim, dizemos, ao rival que passa, o pito silva apenas um pardal. Às vezes faltam as palavras para a mulher das aves, sobretudo os adjetivos. É preciso ir devagar para se ver uma nuvem e segurar o vento. Quando for grande, quer tudo assim, tudo a respirar sem esforço, como um estornino do lugar mais alto. Mas alguém sem pudor matou o pássaro e matou o tempo. O céu ficou cinzento, sem aves, e vem-nos lembrar que também o céu é vulnerável e os pássaros deixam de voar. Mas o pássaro tem que voar, tem que levar os reais para aos lugares mais distantes, onde os deuses podem tocar. Deixam os pássaros em paz, com asas e o céu em cima, luminárias constantes que espalham a vida.
Thank you.
Thank you.
Portanto, no nosso concerto de aniversário, 161 anos, vamos terminar o nosso concerto com o hino da Sociedade Antiga Filarmónica Montemorense. Muito obrigado por terem vindo. Espero que tenham.